é o vídeo da semana, que é esse que você está assistindo agora. Então, no sentido de tentar trazer não só o cotidiano da casa, mas estar conseguindo transformar esse vídeo em mais uma ferramenta para estar traduzindo o que é a casa, o modo de organização da casa e os núcleos de trabalho que vivem aqui. O outro projeto semanal é o Cultura Lab, que é um projeto muito bacana proposto pelo CDC, pelos meninos do Umbando, que tem essa pegada de trazer a discussão para o âmbito mais amplo. Assim, são discussões bem macro mesmo, então a pauta que a gente começou com o primeiro projeto foi espaço público, a questão da ocupação de espaço público, como as pessoas pensam isso e tudo mais. Começamos 2012, né, já a mil por hora, né, tem várias demandas, não só aqui em Fortaleza, mas que o Circuito Fora do Eixo promove durante o começo do ano. A gente faz um festival que integra 200 cidades, que é o Grito Rock. Esse ano vai acontecer em 35 cidades do Nordeste. A partir dessa casa aqui, a gente está fazendo o acompanhamento de todas essas 35 cidades, então contato próximo com esses produtores, né, estamos sendo suporte para tirar as dúvidas, né, para potencializar a comunicação, né, do festival, fazer com que o kit imprensa chegue para todo mundo. Sábado agora, passado, a gente teve aqui na casa Fora do Eixo Nordeste o Dalton Moura, que trabalha na prefeitura aqui de Fortaleza. Ele veio falar um pouco sobre assessoria de imprensa, né? Falou de alguns formatos, de release, press release, dando algumas dicas mesmo, né, de construção desse passo de assessoria de imprensa. Ele se caracteriza por ter uma diversidade muito grande musicalmente falando, né? E a gente acredita muito nesse potencial dessa diversidade da música que é feita aqui no Nordeste. Então, cada vídeo a gente vai tentar explorar e explicar o que faz cada um dos simulacros que a gente tem aqui na casa: música, o banco, Partido da Cultura, emissora. E esse ano, com a casa, a gente pretende também ser base de operação para potencializar a distribuição, a circulação, a produção, a comunicação de todos esses artistas. Não que a gente vai estar agindo como uma agência que vai estar por trás de tudo isso, mas a gente vai estar aqui democratizando ao máximo o software que a gente está produzindo, né, para que essas bandas tenham acesso total a essas informações e cada vez menos precise de intermediários nas negociações com produtores de outras cidades e consiga, através de autogestão mesmo, pensar um planejamento de carreira.